Ai, caraca. Acho que não tem como filmar, né? Mas dá um jeitinho aqui. Vai virar ela? Não é que o Belém falou pra mim. Não, Belém, pode virar. Vou levar ela ali, que o senhor tranca, vai lá pro senhor. Tá? Bem, ainda não saiu. Caralho. Não sei. Vai pegar ela? Pô, aí o senhor não vai lá pra você dirigir ela.